Querendo saber o que vai ser hoje, né? Pois bem, nós vamos trabalhar hoje, mas antes de mais nada, quero dizer para você o seguinte. Quem quiser meus moldes, é só dar uma olhadinha no meu telefone aqui embaixo, que vocês vão ter meu número, é só ligar para mim ou me passa um zap, que eu respondo na hora. Gente, olha só, eu não tenho assessoria não, tá? Sou eu mesma, então se eu demorar um pouquinho, vai insistindo, tá bom? Mas é rapidinho, eu atendo vocês no óculos, de olhos, tá bom? Outra coisa, minha calculadora para você, ó, precificar os trabalhos. Olha, esse aqui eu já dei o preço, que foi dessa semana. Já dei o preço tranquilamente. Então, quer minha calculadora? Então acesse o link aqui ou também entre no meu zap que eu passo para você, tá bom? Tô te aguardando, hein? Então vamos ao que interessa, tá bom, Abessa? Hoje eu vou fazer uma outra passadeira, só que de boas-vindas. Só não vou escrever bem-vindo. Por quê? Ah, porque eu não quis. Eu quis ser meio internacional, então eu escrevi welcome. Gostou da pronúncia? Não gostou? Welcome. Sejam bem-vindos. Tá bom? Então, antes de mais nada, eu vou dar uns beijinhos aqui rapidinho. Ó, Rosângela Ribeiro de Osasco, São Paulo. Regina Camargo de Santa Maria, Rio Grande do Sul. Eita! Maria Helena de Belo Horizonte. Esperança de São João dos Patos, Maranhão. É isso aí, gente. Quem quiser que eu mande beijinho, é só deixar aqui da cidade que tá falando que eu mando beijinho pra vocês. Tá bom? Outra coisa. Então vamos agora ao que interessa, porque tá bom a peça? Vamos? Quer saber o que eu vou fazer? Então, vem bom dia pra quem é dia, boa tarde pra quem é da tarde, boa noite pra quem é da noite. Ateliê Cláudia Velasco apresentando para mais um Passo a Passo. Bem, turma, jeans, cortei uma perna só, vou colocar uma borda aqui estampada, provavelmente vai ser esse, não sei, vocês sabem que eu decido as coisas em cima da hora. Ou misturo esse com o outro, vou ver também. E aqui eu vou escrever bem-vindo em inglês, ó. Welcome, tá? O W é eu viro, o E eu passo pra cá, tá vendo? Ó. Então não preciso escrever todas as letras, ó. Welcome, ó. Bem-vindo em inglês, tá? Por quê? Porque essas letras aqui são quadradas. E o B é um pouco complicado de fazer se a gente colocar bem-vindo. O B e o D. Então, welcome, né? Welcome. Nossa, falar inglês é um problema sério, tem que quebrar a língua, né? É mais fácil da gente escrever. Então, vamos lá. Ó, welcome. Ó, tá? A altura dessa letra tem 8 centímetros por 6 de largura. Aqui tem 57 por 26. Vou fazer uma barra aqui de 7, 7 e 7. Tá bom? Uma barra simples aqui. Nada de complicado, não. Vou cortar aqui o tecido com 7 de largura, que vai ser esse aqui ou esse mesclado com esse, é a mesma padronagem, só que em cores diferentes. Esse aqui é mais claro, tá vendo? Eu tô optando por esse porque é chão. Então, eu tô achando que esse aqui tá mais pra esse aqui, ó. Vou colocar esse aqui, não vou colocar esse aqui não. Vou cortar as laterais agora com 7 centímetros. Não precisei fazer emenda nenhuma aqui, gente, porque essa calça é número, acho que 46, 60, sei lá. É uma pessoa bem gordinha. Então, vamos cortar aqui. Tem que dar uma passada, porque cortar assim não tem condição. Bom? Bem, turma, passei, porque pra gente cortar o tecido, ele tem que estar certinho. Já que a gente não vai cortar ele aberto, porque ele é muito comprido. Então, ele tem que estar passadinho, com essas dobras aqui, ó, todas certinhas, tá bom? Deixa eu puxar um pouco pra cá, pra vocês poderem ver melhor, ó. Tô fazendo aqui, ó, puxar mais um pouco pra cima. Aqui, ó. Aqui eu tô fazendo a linha aqui. Aqui tá tudo torto, então primeiro eu vou acertar, pegar todas as camadas, não posso pegar uma camada só, tem que pegar todas as camadas, ó. Vou ter que cortar aqui no 54, ó, porque tá tudo torto. Então eu vou acertar aqui, ó. Agora eu vou fazer 7 centímetros de largura. Vou virar aqui minha tábua e vou colocar a régua aqui, ó, com 7 centímetros, ó, 5, 6, 7. Beirando aqui, fica todos eles certinho, ó. Pronto. Tranquilo, viu? Ó, tamanho da faixa que eu cortei de 7 centímetros. Por isso que a gente tem que passar, senão ela fica cheia de barriga. Eu não sei se essa aqui sozinha vai dar, deixa eu ver aqui, ó. Porque nós precisamos de 60, mais 60, não dá, tá vendo, ó? Não vai dar pra fazer as duas laterais e... as duas de altura. Vou ter que cortar mais uma. Então, tecido aqui já tá certinho, ó. Pegar aqui, ó. Beirando o tecido. Sem prestar atenção nessa linha de baixo. Não precisa. Tem que beirar aqui o tecido, ó. 5, 6, 7. E vou cortar mais um pedaço. Pronto. Duas faixas de 7 centímetros é o suficiente para eu fazer o contorno deste pedaço aqui, ó. Tá vendo? Uma, duas. Então, vamos lá. Como é que faz isso, gente? Isso é o que chamamos de patchwork, emendar tecido, ó. Vou tirar essa beirinha aqui... pra não me perder aqui depois, aqui nessa berola aqui. Ó. Pronto. Vou colocar primeiro as duas aqui laterais, porque eu quero essa aqui mais comprida. Vocês podem colocar primeiro essa e depois essa. Mas eu gosto de ter assim, tipo, ser maior, né? Dá a impressão de ser maior. Não é, mas dá a impressão. Então, vou colocar aqui, ó, direito. Gente, o tecido não tem face, assim, de direito pra cima e pra baixo, tá? Então, você pode colocar do jeito que você quiser. Não precisa ficar prestando atenção qual é o lado que você vai fazer, tá bom? Ó, sempre deixando sobrar um pedaço pro lado de cá, direito... Quer dizer, eu não vou fazer com esse lado. Eu vou fazer com esse lado aqui, tá? Que é o lado avesso. Então, vai ser esse lado avesso é o meu direito. Então, direito com direito, ó. E você vai passar uma costura aqui, que se chama um pé de máquina. O que é um pé de máquina, gente? A agulha bate aqui, não bate? Ó. A agulha bate bem aqui. Daqui, onde ela bate, até a beirada aqui, ou daqui até aqui, tem 0,75, tá? Então, você vai botar aqui, ó, o tecido beirando o tecido aqui e vai correr aqui, que isso é um pé de máquina, tá bom? Esse pé de máquina tem 0,75 de distância da beira aqui até onde bate a agulha. Vou colocar esse lado e esse lado de cá. Passei a costura com um pezinho de máquina. Ou você corta agora, ou você primeiro bate essa costura. Gente, o que é bater costura? É você passar o ferro, abrindo a costura, ó. A costura não tá fechada? Se a gente fizer assim, ó, ela não tá fechada? Então, nós vamos abrir essa costura. Aqui, ó. Abrir só com a mão não funciona. Tem que chegar aqui e bater com ferro. Nunca faça em cima da sua placa. Faça aonde você vai passar. Ó. Você tanto faz de um lado, quanto aqui do outro, ó. Pronto. Feito isso, gente, você vai, ó, acertar esse pedaço aqui de acordo com esse comprimento aqui, ó. Ó. Acertou a régua ali? Então, você chega aqui e corta. A mesma coisa do lado de cá, ó. E corta. Pronto. Agora, o que você fez desse lado aqui, você vai fazer desse aqui, ó. Mais um pedaço aqui, ó. Nosso direito com este direito e passar uma costura aqui. Pronto, costura aberta, vamos cortar de novo aqui, ó, acertar. Acertou esse lado, acertar o lado de cá. Pronto. O que a gente fez aqui, gente, nós vamos fazer aqui em cima, ó. Direito, que esse aqui é o nosso avesso, nós estamos fazendo como se fosse o direito, sobrando um pedaço aqui. E vamos pregar essa fita até o final da outra, ó. E depois acertamos aqui o que sobrar aqui e o que sobrar lá embaixo. Vamos fazer isso dos dois lados, ó. Tá vendo por que eu tive que cortar outra? Porque essa aqui não daria, ó. Direito com direito. Até aqui embaixo. Pronto. Abri todas as costuras. Já refilei as laterais. Agora vamos para a manta. Quem não quiser, gente, não precisa colocar a manta, tá? Mas eu acho que fica um trabalho meio embolado. Não gosto muito, não. Às vezes até faço, mas não gosto não. Então, vamos lá, botar a manta. Eu só tenho a manta R1. Por que R1? Porque ela é resinada de um lado só. O que é resina? É cola. Como é que eu sei que é R1? Porque um lado ela é áspera e o outro lado, ela é fofinha, parecendo um algodão. Você vai colocar em cima do seu, embaixo do seu trabalho, tá? E vai cortar sempre um pouco a manta, um pouco maior do que o seu trabalho. Para que não fique, depois que você passar o ferro, você não tem que ficar preocupado se vai dar ou não. Ó, tá? Sobrando pra cima, sobrando pra baixo. E sobrando nas laterais. Ó. Agora, nós vamos fixar essa manta aqui. Como é que a gente fixa isso aqui, gente? Com ferro. Nós vamos colocar o ferro aqui, fazer com que essa cola solte e venha para cá. Não é passar, gente, não passa, é deixa o ferro quente, aí solta a cola e aí sim você anda, ó, viu? Sempre do meio pras pontas, ó, vai andando aos pouquinhos, deixando, vai andando, ó, viu? Aí, o que acontece? Ó, fica colado, tá vendo? Aí. É assim que você passa, ó, do meio para as pontas, deixa. Ó. Tá vendo? Aí, ó. Aqui tá solto, vou prender agora. Ó, deixo. Turma, não deixe de compartilhar, se inscrever, tá? Dá like. Deixa aí embaixo de onde você está falando para eu saber seu nome e de onde você está falando, tá bom? Bem, turma, já colei a manta, ó, coladinha. Agora eu vou quiltar, vou fazer o quilt reto. Vou usar o meio para fazer a linha e vou passar, ó, tá? Feita essa linha do meio, você vai fazer linhas, eu vou fazer linha de 3 em 3 centímetros de largura. Você pode fazer de 4 em 4, 5 em 5, quanto você quiser, tá? Outra coisa, essa caneta aqui, ela é da Fashion, tá? É a Piloto da Fashion, tem várias cores e ela apaga com o ferro. Por isso que eu estou passando ela aqui. Eu vou fazer o ponto em cima da onde eu estou passando a caneta, tá? Então, depois eu passo o ferro e apago essa linha. Eu vou fazer nesse sentido aqui. Depois eu vou fazer nesse sentido aqui, ó. Tá? Pra cá e pra cá. Aqui, turma, ó. Tá vendo? Feito tudo, marcado direitinho. Às vezes, gente, quando uma linha aqui se encontra na outra, fica mais fácil. Porque quando você terminar essa, você já pega essa. Tá vendo? Terminar essa, já pega essa. Às vezes elas coincidem. Às vezes não, fica uma distância muito grande. Aí você tem que arrematar e recomeçar. Então, ó, vou passar a linha cinza. Você pode passar preto, você pode passar a linha que você quiser. Mas eu vou botar a cinza, tá bom? Eu vou começar pela linha diagonal maior. Vou trocar essa sapatilha por essa aqui, ó. Que ela é aberta e eu sei pra onde eu tô indo. Ponto reto. Vou botar num ponto mais largo. E vou começar aqui, ó, pela primeira que eu fiz aqui, ó. Essa aqui. Ó. Só seguir a linha, gente. Estou empurrando o tecido, é a máquina que puxa. Só tô guiando. Pronto. Fiz essa. Vou fazer a outra diagonal para ficar o trabalho já bem fechado. Agora eu vou começar a fazer as outras linhas. Mais nada, gente. Pode começar por onde você quiser. Ó, começar por aqui, pra essa quina aqui, ó. Bem, turma. Vou fazer uma coisa bem colorida aqui no meio, tá? Escolhi um monte de pedaço de tecido, ó, várias cores, tudo tom, quer dizer, tom sobre tom, tá vendo? Ó, tom sobre tom. Então, eu vou fazer cada letra de uma cor. Vocês têm que ter cuidado na hora de fazer a letra, gente, na hora de que for porque você tem que algumas letras você precisa colocá-la espelhada, quer dizer, virada ao contrário. Senão quando você cortar a letra vai ficar assim, ó. Em vez de ficar assim, vai ficar assim, ó. Ao contrário, tá? Então você tem que ter muita, ó, por exemplo, aqui, ó. Pro F ficar assim, você passa ele pra baixo, ó. Porque aí que ele tem que ser assim, ó. Quando você virar, ó. Tá vendo? Ele é ao contrário. E se você fizer ele aqui assim, quando você virar, ó, o E vai ficar ao contrário. Então preste bem atenção nesse negócio de espelhamento, tá? O que que eu vou usar? Tenho que usar, gente, não tem jeito. Papel termocolante, ó. Você tá fazendo desenho, gente, não é no lado poroso, tá? O lado poroso é o que tem a cola. C. Ó, não tem problema, gente. Pode fazer de qualquer lado porque vai dar certo. A letra M ou W? Assim é W e assim é M. Então você tem que fazer para os dois lados. Fez assim, tem que fazer assim agora. Pronto. Feito isso, gente, vamos recortar aqui, sobrando sempre um pedaço. E escolher a cor que a gente vai fazer cada letra. Agora vamos ver aqui qual a cor que a gente vai colocar em cada letra. Bem, então, como é que eu coloco isso aqui, ó? Verso do tecido com parte áspera. Pego o ferro, ó. Coloco em cima. Até a cola soltar e aderir ao tecido, tá? Depois, o que que você vai fazer? Depois que você fez todos eles, o que que você vai fazer? Recortar, ó. Vai recortar um a um, tá vendo? Coloquei um tamanho certo pra cá, um tamanho certo pra cá. Aqui deu 7,5. Aqui deu... 8, botei 8 daqui pra cá, e daqui pra cá eu coloquei 14. Isso depende do tamanho que vocês façam, tá? Então agora eu vou colocar, ó, a letra E encostada aqui e a letra W encostada aqui nas duas linhas que eu fiz. E vou dividir o resto aqui dentro. Como é que eu descolo isso, gente? Ó, vem um pique bem de leve pra você soltar o papel sem tirar a cola de baixo, ó. Do papel de baixo. Tá? Colei o W. Vou colar agora a letra E, que limita o meu espaço. Ó, como é que solta. Agora vou dividir as letras aqui dentro, de forma que elas fiquem numa distância razoável uma da outra. Como é olhômetro, gente, eu não vou medir isso aqui não, é olhômetro, tá? Bem, welcome já está preparado. Gente, eu não vou passar aquele meu pontinho que eu costumo passar, vou passar aqui o pontinho de caseado, porque são letras retas. Então dá pra passar aqui um ponto de caseado, acredito que vai ficar legal. Vou passar, vou trocar um bocado de linha, né? Mas vou passar cada linha de uma cor aqui, ó. Tá? Lilás, marrom, coral, verde, burro quando foge, azul e verde. Tá? Vou passar aqui cada uma cor. Vamos lá então. Ponto de caseado. Quem não tem, faz qualquer outro ponto pra fazer um acabamento aqui. Ou quem quiser faz a mão, ponto de caseado. Tá bom? Bem, turma. Essa aqui é a sapatilha que eu coloquei, tá? Ela é aberta para eu poder ver para onde é que o ponto tá indo. É só encaixar aqui, ó. Coloquei linha de bordagem, porque a linha comum eu não tenho essa cor. Então vou fazer tudo com a linha de bordar, tá? Porque a linha de bordar eu tenho nessas cores todinhas. Então vamos lá, ponto de caseado. Sempre, gente, abaixa a agulha para rodar o seu trabalho, tá? Infelizmente tem que ser assim, ó, devagarinho. Ó. Essa é mais difícil, porque ela tem muito vai e vem, então é mais difícil de você fazer. Do que aquele pontinho de zigue-zague que eu faço. Aí, ó. Tá? Agora eu vou fazer todas essas letras aqui, ó. Bem, então, ó. Já fiz. Passei o pontinho, tá vendo? Quem quiser, gente, pode fazer esse ponto à mão, tá? Quem não souber, coloca aí que eu ensino a fazer esse ponto à mão. Mas bota aí, tá? Vamos lá. Botar o forro agora. Gente, eu já acertei aqui do lado. Ele está com 36 por 68. Essa passadeira, ó. 36 por 68. Por que ficou esse tamanho? Por causa da letra, gente. Essa letra aqui, eu fiz ela grande. Vocês podem fazer menor, tá? Então, vamos colar agora. Como essa manta é a R1, ela não tem cola do lado de cá, então sou obrigada a colocar uma cola nela, que é chamada cola temporária. Tá? Ó, agita antes. Bordados e patchwork. Eu gosto de colocar na manta, não no tecido. E não precisa ser muito não, gente. Ó, firmei aqui sempre do meio para as pontas. Você puxa, ó. Do meio para as pontas, para ficar bem esticado e não correr o risco, tá? Sempre corte, gente, maior que o seu trabalho, para não, ó, aqui, ó, quase não deu, tá vendo? Eu posso tirar e puxar um pouco para lá, ó, porque como o nome diz, é cola temporária, então você pode tirar e refazer aqui, ó, tá vendo? Aí, vira do meio para as pontas, ó, para não ficar enrugado depois que você, ó, passar, ó, bem esticadinho. Por isso que o trabalho de vocês fica enrugado, gente. Para de economizar, isso aqui dura muito, ó. E auxilia demais na sua costura. E pronto. Agora vou acertar as laterais. Aqui, ó. Vou acertar aqui de acordo com essa beira aqui, ó. Porque ela já está no tamanho que eu quero. Ó, turma, vocês nunca me veem andar com o cortador para trás. Por quê? Porque para trás você vai cegar o cortador, vai estragar o pano de baixo. Você não pode passar o cortador ao contrário, tá? Sempre para frente. Se não cortar, passa de novo. Ó, viu? Muito fácil, muito rápido. Turma, não deixe de compartilhar, se inscrever, dar like. Quem quiser meus moldes, tem o telefone aí embaixo. É só entrar em contato comigo. A minha calculadora de precificação também tá aí. É só vocês entrarem em contato comigo ou ir direto no link. Bom? E para de ficar perguntando preços para as pessoas de quanto é seu trabalho. Agora, gente, vamos colocar o viés. Vocês podem colocar aqui um viés cinza, um viés colorido, tá tudo colorido, pode colocar vermelho, verde, roxo, lilás, cor de abóbora, a cor que você quiser, tá? Vou colocar o viés aqui da forma mais difícil. É, eu pelo menos acho que é a forma mais difícil. É aquela que a gente precisa da reguinha para fazer o canto mitrado. Essa reguinha aqui, ó. Que ela tem três tamanhos de canto mitrado. 2, 1 e 0,75. 0,75 é o que eu uso porque é a distância da minha máquina. Tá? Então, eu vou fazer esse canto mitrado aqui, 0,75. Vamos lá. Escolhi o viés cinza, ó. Tá? Vou trabalhar com essa aqui, porque eu preciso ver aonde eu faço os traços. Então, vou trabalhar com essa sapatilha aqui. Nada te impede de trabalhar com a sapatilha original da máquina, tá? Você vai abrir esse lado aqui do viés, ó. Só esse lado. Escolhe um lado pra começar. Eu começo sempre na parte de baixo, porque aí a emenda fica na parte de baixo. Vou colocar aqui na máquina. Deixar um espaço aqui, ó, não preciso começar lá, eu tenho que deixar um espaço para fazer o acabamento. No ponto reto, nós vamos começar a fazer. Como eu já falei para vocês, daqui até onde vem a agulha, tem 0,75, que é o tamanho do canto mitrado que a gente vai fazer. Quando chega aqui, gente, ó, nós vamos pegar a régua 0,75. Aqui tem uma linha que nós vamos beirar aqui e a outra parte aqui, ó, no final do tecido, ó. E vamos fazer uma marcação em diagonal, ó. Pronto. Então, onde começou aqui a marcação, a gente para... Abaixa a máquina, vira e faz uma costura nesse sentido, com vai e vem. Fez, corta. Você vai virar esse viés pro seu lado, ó. Emparelhando esse lado com esse, ó. Abrindo. E esse lado com esse, ó. Tá? Porque você tem que vir para cá, ó. Fez isso, coloca de volta. Ó. Firma. Abre o viés e vamos embora de novo. Não precisa dar retorno ali não, tá, gente? Não tem necessidade. Ó, você vai abrindo e vai fazendo aos pouquinhos. Preferência alguma coisa que tem uma ponta melhor, tá? Porque essa ponta aqui tá horrível. Parou, vira em diagonal. Pronto. Cortou, ó. Vira pra cá. Aberto, tá, gente? Tem que abrir aqui o viés, ó. Abre, ó. Você vai fazer isso nas quatro pontas. Quatro pontas não, né, gente? Nos quatro cantos. Esse lado tem que emparelhar com esse. E esse aqui com esse aqui. agora aqui, ó, você já chegou no final, ó. Você vai travar a máquina, vai transpassar aqui um pedaço, vai cortar. Agora nós vamos fazer a emenda, ó. Retinho, você vai colocar, ó, tem que estar aberto os dois lados, esse lado e esse lado. Todos os dois lados abertos, porque nós vamos fazer uma emenda agora. Ó, você vai juntar um com o outro. O seu tapete aqui embaixo tem que estar reto, porque você vai passar um alfinete aqui, ó, como se fosse uma costura bem rente, ó. Passou o alfinete? Tira. Aqui onde eu passei o alfinete, ó. Pega aqui, ó, não pega nesse aqui, pega sempre aqui em cima. Você vai virar aqui, ó. Ficou torto? Não tem problema, ó. Pronto, você tira e passa a costura. Pronto. Fez isso, gente. Corta o excesso, ó. Vai abrir essa costura. E agora você vai continuar a costurar como se nada tivesse acontecido. Aqui, ó. Voltamos lá. Ó. E vamos passar aqui direto. Pronto. Agora, gente, é só correr pro abraço. Bem, turma. Você costurou, não costurou? Tá assim, né? Então você só vai virar pra lá, ó. Deixa eu cortar aqui as linhas. Corta as linhas que ficaram nas pontas, você vai cortando tudo, tá? Ó, você só vai virar pra lá. Automaticamente faz o canto mitrado, ó. Vendo? Aqui, ó. Você virou pra cá, prende, ó, e ele faz o canto mitrado. Vai marcando e vai colocando alfinete. Depois você passa o ferro pra te auxiliar na hora que você for, ó, prender na máquina, ó, cantinho mitrado. Corta essas linhas todas aqui pra não ficar essas linhas. Aí. Turma, não deixa de compartilhar, se inscrever, dar like, tá? Clica aí, ó, se você quiser meus moldes, tem o endereço aí embaixo, dá um clique aí, ó, que você vai direto pro meu WhatsApp, fala comigo, diretamente comigo, tá, gente? Tem assessoria não, é só eu mesmo. Pronto, agora você vai passar aqui, gente, eu costumo passar aqui, tá? Um zigue-zague, por quê? Porque ele tanto pega aqui em cima, quanto ele vai pegar aqui embaixo direitinho. O ponto reto às vezes escapa, né? Porque a gente tá seguindo aqui em cima e aqui embaixo a gente não sabe se tá no tamanho. Então o zigue-zague nunca escapa. Então vou fazer isso aqui, bater com ferro aqui certinho para ficar mamão com açúcar. E depois mostro para vocês como é que ficou o babado, tá certo? Terminei. Acabei mais um passo a passo pra você aí do outro lado da telinha. Feliz e satisfeito, hoje tá um dia lindo, maravilhoso pra fazer um vídeo. Isso mesmo, gente, quem quer meus moldes, acessa aí embaixo. Dá uma ligadinha pra mim, passa um zap. Quem quer minha calculadora também, acessa aí embaixo, tá tudo aí embaixo pra você colocar preço nas suas coisas e não ter mais problema de ficar